Nós estamos na Fazenda São Rafael, uma área de ocupação do Movimento Sem Terra. Essa área foi ocupada em 2004. O nome do acampamento é José Lutzenberg, em memória a uma pessoa que defendia a produção agroecológica e combatia o uso de agroquímicos. José Lutzenberg, ele está inserido dentro de da Mata Atlântica, né? Tanto é que nós estamos em torno de 4 quilômetros da base do Pico Paraná, né? Que é um dos pontos mais altos do sul do Brasil. Hoje o que coloca em risco, eu acredito que coloca em risco toda a questão da floresta, né? Diretamente é a utilização dessas áreas por empreendimentos que só visa a questão econômica, né? O pessoal que trabalha com pecuária de búfalo, né? O pessoal que trabalha com produção de arroz, né? O pessoal que exerce o corte ilegal de palmito, né? Até pessoas que têm algumas áreas aqui para usar, fazer prática de caça esportiva. Então é nesse ambiente que a comunidade José Lutzenberg está inserida. Quando eu trabalhava na cidade, meus filhos ficavam largados. Daí eu comecei a observar, sabe? Falei, não, eu não vou criar meus filhos assim. Aí eu tive um convite do meu pai, que foi meu pai que apareceu aqui. O pai falou assim, não, você tá muito sozinha, vamos pra lá. Só que eu não sabia que era do acampamento do MST, que eu não tinha conhecimento. Eu falei, ó, pai, eu vou, mas se eu não me acostumar, eu volto de novo, que eu pagava aluguel. Aí o pai arrumou um caminhão e foi buscar umas madeiras. Ele morava debaixo de um barraco de lona. Aí ele falou, não, você tá muito sozinha, que minha família é bem família. Você tá muito sozinha, vamos pra lá cuspiar. Aí nós chegamos de noite. No outro dia que eu olhei, eu falei, pai, mas que lugar que o senhor me trouxe, eu não gostei. Daí o pai falou assim, a sorte que o caminhão já foi, agora você tem que ficar. Agora você tem que ficar, né? Eu falei, pai, mas como que eu vou fazer pra mim trabalhar, pai? Nossa, vai trabalhar na roça? Eu falei, mas pai, eu nunca plantei. Aí ele bem assim, não, você vai aprender. Peguei a enxada. Falei, pai, mas não vai? Não, mas claro que vai. A gente chegou aqui, eu tinha 9 anos. Hoje eu já estou indo para os 50 anos. Então são 40 anos morando nesse lugar. Então a gente passou nesse lugar aqui muitas dificuldades, muitas alegrias, né? Porque não é só ser infeliz, mas muito feliz, hoje mais ainda. Mas a gente veio do norte do Paraná, aqui era tudo matão. Meu pai veio trabalhar para um fazendeiro. Aí 6 meses depois o fazendeiro punhou nós para fora. Daí um outro senhor que tinha um sítio
ajudou a gente pegar esse lugar onde meu pai mora, né? E assim foi nas lutas, né? Eu cresci, né, dentro dessas lutas, brigando com fazendeiro, com jagunço. O proprietário dessa fazenda, ele tinha outras fazendas próximas aqui, né? Então ele tinha por intenção de fazer toda, ou seja, conseguir as áreas do entorno dessa fazenda, que são as áreas de poceiro, né? Então tinha muito uma pressão em cima dele, dos poceiros, para que ou vendesse ou abandonasse, né? Então tinha muito o problema de búfalo nos pequenos roçados. Então a gente já tinha esse tipo de luta, né? De conflito, né? Com fazendeiro e tudo mais. Da gente fazer as roças e o fazendeiro soltar boi e nada acontece, né? Nada acontecia, ia para a delegacia e nada acontecia. Então aí a gente começou a enfrentar também, né? O boi entrava, a gente matava, comia e nada. Aí começou a doer para o lado deles, né? Então todo esse processo assim foi um processo muito debatido com as famílias. As famílias teve despejo violento aqui durante a noite pela polícia, né? Teve ataque de jagunço, né? Pago pelos fazendeiros. Então teve toda uma repressão em cima desse acampamento aqui, mas o acampamento também tinha, né, sabia o que queria, né? Era a terra para a subsistência das famílias, né? Foi muito bom, porque daí a gente começou a entender os nossos direitos, foi com o movimento, o direito de ir e vir, né, de ter os nossos pertences, ou o sentimento da pertença, né? A gente só começou a entender isso com o Movimento Sem Terra. Porque assim, você ter 24 famílias com criança, né? Contando com as crianças, e você ter 200 policiais para 24 famílias, né? Aí eu ver como que a gente se sente com aquela barreira, né, de polícia, e você não fazer nada. Eu não pensei se eu ia morrer, se eu ia levar tiro, se eu ia só ficar quebrada, né? Mas eu enfrentei, né? Enquanto a minha primeira reação foi pegar uma pedra e joguei na tropa de choque onde estava com os escudos, né? Então, como eu taquei uma pedra, eles revidaram um tiro. Quando veio a desapropriação, o meu pai mesmo foi desmanchar, ele já tinha feito a casa, tudo. Eu peguei até essa parte muito crítica, sabe? Gente chorando, é muito triste. Tinha roças e mais roça aquele tempo, roça de milho, mandioca, meu pai, melancia, assim. Tudo plantado, tudo orgânico, pessoal, tudo trabalhando. Era famílias boas. Sabe, gente, sabe, encostando a carroça, indo embora. Eles não sabem a luta, o dia a dia do pessoal, nem sabe quem tá de fora. É muito perseguido. E o povo trabalha, luta, sabe, para sobreviver. E aquilo que eu passei, eu falei, poxa, meu Deus, nós não somos bandido. Daí eu cheguei a conversar com o dono da terra, né? Eu falei bem assim com o tal Bonfim, eu falei bem assim, por que você quer essas terras? Ele bem assim, eu prefiro colocar búfalo do que deixar o pessoal aqui em cima. Bem assim, hoje ainda eu olho assim e eu penso, por que tudo isso? Quando a gente fez a ocupação da fazenda,
A gente brigou, mostrava para o poder público que a fazenda era uma fazenda detonada, que a gente tinha que fazer dela um modelo de alguma coisa, né? Até para nós foi novo. A gente sabia que nós estávamos dentro de uma área de APA. Qual é a proposta que nós poderíamos ter dentro dessa fazenda? Foi erguer a bandeira da agroecologia. Então a gente tinha uma proposta, mas a gente não sabia ainda lidar com ela, né? A gente foi aprendendo com os anos. Essa mudança para a agroecologia tinha muita coisa para a gente ainda descobrir. E o que, que a gente descobriu? Que nós tínhamos que sobreviver e nós tínhamos que preservar. Nós tínhamos dificuldade da própria alimentação. Quando as famílias fez a ocupação aqui, as famílias dependiam de cesta básica do INCRA, porque o solo estava tão degradado que levou aí uns 5 anos para a gente começar a ter algum resultado da produção. Nós fomos aprender, nós fomos procurar conhecimento dentro dos livros, dentro das universidades, para a gente ver como que a gente ia mexer com isso. Então, por que esse modelo é assim, desse sistema, do ponto de vista, eu acho que é o sistema mais viável na questão da produção, né, principalmente para a questão da agricultura familiar? Primeiro que é a emancipação do camponês de ficar necessariamente atrelado à questão de mercado, né, de comprar insumo, semente, adubo, né? Então aqui você produz todo o que você tem de necessidade, tanto para consumo ou uma parte de excedente para a questão de venda. E fora a questão da relação que você tem com o meio ambiente. Então assim, um solo protegido, né, com plantas nativas também dentro desse sistema. Ou seja, então tem tanta relação de produção de alimentos para o ser humano como de relação de alimento também para os animais. Esse sistema dá trabalho para todo mundo, além de dar trabalho, dá renda, né? Então nós tivemos jovens que saíram da área aqui, né, no início das implantações, e retornaram porque viram que tem perspectiva de vida aqui. Eu sou da comunidade desde que nasci, aos 28 anos, né? E com a oportunidade de participar dentro do movimento, né, Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, os jovens que estavam aqui, eu tive a vontade de fazer o curso de agroecologia na Lapa, né? E daí surgiu a oportunidade de eu ir fazer o curso, né? E eu peguei e fui, por causa que a nossa comunidade é muito carente na parte de assistência técnica, né? E fui buscar essa experiência fora, né, que a comunidade precisava, né, de um técnico que se entendesse do problema local, né, e desse a solução, né, que hoje a solução nossa é a agroecologia, a agrofloresta, né. E o que eu aprendi lá, hoje eu passo para todas as famílias aqui do acampamento, né. Eu sou livre e não tenho patrão. Não, eu
faço os meus horários e ninguém... E não é só eu não tenho patrão, ninguém tem patrão aqui, ninguém. Fala pro tio que ele pode comer, que não tem agrotóxico. Tirar do pé e comer. Eu vim de Curitiba. E eu tinha um comérciozinho. Então, assim, sabe, tava muita pressão, assim, na cabeça da gente, que era muito, muita venda de droga, na rua, assim, sabe? E eu falei pra mim que naquele lugar eu não queria criar meus filhos. Eu tinha um sonho de criar meus filhos fora daquele lugar. Eu tinha um grupo de amigos lá, que é do grupo do Levante Popular Brasileiro. Eu cozinhava para eles, né, quando eles tinham as assembleias, os acampamentos. Daí nós pegamos e resolvemos vir para cá. Quando nós plantamos essas árvores, essas frutas, tudo pequenininhas, aqui nesse meio aqui era plantada hortaliças. E aqui é uma entrelinha que a gente diz. Uma linha de hortaliças e uma linha de frutas. Daí como as árvores vão crescendo, vai pegando muito sol, a gente retira as hortaliças e deixa só as árvores. E esse daqui já faz 6 anos e meio que tem essa. E a gente já está tirando o fruto daqui, que a gente tira a pupunha. Várias frutas aqui, cítricos, tudo, a gente já tira daqui para o consumo e para a venda. Essa parte aqui, ó. É uma das áreas que a família introduziu, logo que entrou na área, ela introduziu o sistema agroflorestal. Então, uma área de moradia que está os 40%, que é os 4 mil metros quadrados, todo já num sistema de floresta. Então, tem palmácias exóticas e tem as palmácias aqui nativas, né, que é o Jussara. Então, é uma área que você está... com toda uma cobertura vegetal já, né, em cima, né, então, e com pouco tempo aí, com 10 anos, já temos uma floresta em cima de uma área que era de pastagem de búfalo, né. Nossa, isso daqui para mim é maravilha, eu adoro pegar lá o facão e vir cortar uma pupunha para mim fazer uma salada para mim comer, imagine, por isso que eu digo, fome aqui não se passa. Chegar hoje aqui uma pessoa desamparada, que não tem dinheiro, não tem nada, olha, tudo tem aqui para comer. A gente é o que a gente come, né? Eu não tenho dificuldade com saúde, doença, assim, essas coisas eu não tenho na minha casa. Eu tô com 35 anos, eu nunca tive nem anemia, nem diabetes, nada. Nada, nem... não sofro nem de pressão, eu não tomo remédio. A alimentação é muito, ó, muito importante. Meus filhos fizeram exame de rotina esses dias, de sangue, de fezes. Eles não têm nada. A gente teve família que chegou de Curitiba, a criança tinha muita questão de problema de respiratório. E em pouco tempo de adaptação com o nosso clima, né, com a nossa vida aqui, teve um desenvolvimento bem significativo. Então, é por isso que para mim é uma escolha de vida, viver num acampamento e viver neste acampamento, né. Então, e eu busco, assim, a cada momento, assim, conversar isso com os meus filhos. Porque isso daqui para mim é tudo, é saúde, é alegria, para mim esse local aqui é até um refúgio.
É uma terapia. Se a gente está meio estressado em algum lugar, eu venho andar por aqui. O meu psicólogo está aqui. Tá. Todas as pessoas que trabalham nesse sistema, quando você vai conversar com eles, eles conversam com empolgação, né? Eles falam com o coração, né? Eles falam com defesa, né? Com propriedade. Porque esse sistema, as pessoas se sentem bem dentro dele. Né? Eles se sentem bem, eles estão mexendo com vida, com um monte de vida. Né? Com as vidas das plantas, com as vidas dos insetos, né? Com as vidas que estão no entorno dele, né? Para ele ter uma relação boa, ele tem que estar com a cabeça boa. Né? Tem que estar com a capacidade de pensar, de melhorar. Né? Ele tem que estar no. Ou seja, a questão espiritual dele também tem que estar bem. Tem famílias que hoje ela já está se voltando para produzir um produto agroecológico. Agora tem uns aqueles que turrão até o último na consciência disso. Mas tem muita família que ela tem a consciência, porque ela não come o produto que ela produz, né? Porque se ela não come é porque ela está fazendo uma coisa errada. E ela tem essa consciência que está fazendo errado. Né? Mas os outros podem comer. Eu estou produzindo o produto agroecológico porque eu também estou preocupado com a minha saúde, estou preocupado com a saúde do próximo, né? De quem vai consumir esse alimento. A gente conversou muito sobre o produto orgânico e como que alguns agricultores que não são produtores orgânicos estavam fazendo o encaminhamento dos seus produtos, né? Para ser entregue nas escolas. A pessoa passava veneno, por exemplo, ontem à tarde e hoje de manhã já estava entregando na escola. Então é uma possibilidade muito grande de contaminação que as crianças estavam passando. Então aí a gente debateu e daí o edital para esse ano ele já trazia nele, né, assim, produtos orgânicos. A maior dificuldade que hoje a gente encontra, que é o gargalo aqui desse sistema, não é nem a implantação do sistema, mas sim quando tem a produtividade desse sistema, né, que você precisa industrializar. Porque nem tudo que a gente está produzindo aqui, ele vai ser vendido in natura, ou vai ser comercializado, ou vai ser encaminhado para uma outra, para frente, no sistema in natura. Tem produto aqui que ele vai ter que ser processado, ou em doce, ou em geleias, ou em popa. Hoje a unidade de produção nossa está liberada pela vigilância sanitária, está legalzinha. Hoje a gente pode trabalhar sem problema nenhum, né? Com a vigilância sanitária, é uma cozinha certificada pela OPA, né? pela certificadora, pela rede Ecovida. E a nossa produção não é uma produção, ela é uma produção organizada, a gente só produz aquilo que a gente consegue vender. Assim, então a gente tem um mercado que a gente institucional, que a gente sabe a quantidade que a gente entrega semanalmente, mensalmente. Então a gente organiza a produção em cima daquilo que tem de comercialização. Mas quem organiza toda essa parte de logística, caminhão, é a Associação Filhos da Terra.
dessas comercializações se dá entre feiras e vendas institucionais, né? Nas feiras a gente comercializa em Antonina e Paranaguá, e nas vendas institucionais a gente comercializa Antonina, Morretes, Matinhos e Pontal. Né? Parte da nossa produção também fornece Curitiba, Pinhais, então o nosso produto também sobe a serra. Receber direto deles é bom, né? Que a gente sabe a procedência, vê que são pessoas que estão realmente empenhadas em fazer um bom trabalho e que a gente sabe que produto de boa qualidade, não tem, né, produtos químicos, é produto orgânico. E aí fica, a gente fica mais feliz ainda de estar fazendo um produto que a qualidade é melhor ainda, né? Para o aluno e para a gente também que vai trabalhar com ele, né? Claro que a gente ainda tem as nossas dificuldades. Não vou falar assim que, ah, não, depois que chegou os projetos, a gente não tem nenhuma dificuldade. Tem as dificuldades, sim, né? Mas, tipo, ah, passar de chegar e falar, uma família chegar e falar assim, ah, eu não tenho o arroz, eu não tenho o feijão. Não, hoje não. A gente fala assim, a gente passa as necessidades, mas o arroz e feijão a gente sempre tem para comer em casa. Né? Mas a gente já teve momentos que a gente faltou arroz, faltou feijão, faltou leite para as crianças. A gente está vivendo o dia de hoje, mas projetando os nossos próximos 20 anos. Né? E a gente tende a querer mais coisas boas. Né? Veja assim, ó, que a gente passou por muitas dificuldades aqui, que isso aí a gente marca a gente para que a gente também não perca o sentido das coisas, né? Muitas coisas, né, que a gente passou aqui, mas tem coisas boas também, né? Que é você, do nada, você construir uma proposta, né? Você dedicar teu tempo, a tua vida para uma coisa boa, né? Você ter um sonho de ocupar uma terra e ocupar essa terra e aí transformar essa terra numa coisa melhor do que ela estava, né? Você começar a programar a tua vida aqui em cima, né? A vida da comunidade, a vida das crianças, né? Então você dedicar teu tempo para as coisas boas, para as coisas que vai deixar para a sociedade em si ou para a humanidade. É quando você recupera um olho d'água, quando você recupera uma mata ciliar de um rio, você não está fazendo isso para você. Você está fazendo para toda a humanidade. É quando você escuta a agroecologia, traz pessoas aqui para entender o processo, né, que ela leva um conhecimento, né, ou traz um conhecimento para nós, nós estamos fazendo a evolução dessa sociedade. Né? Hoje aqui a gente está participando da 16ª Jornada de Arqueologia, pegando, né, mais conhecimento, né? O pessoal do acampamento vem para cá também, é um processo de formação também dessas pessoas que vêm aqui, que participa do seminário, participa das oficinas, traz também alguns conhecimentos, algumas práticas para esses espaços aqui também.
o resultado é o acampamento. Toda a parte da produção do acampamento, desde você, o jeito de produzir, o jeito de você comercializar, o jeito de você se relacionar com o ambiente, é dentro dessas oficinas que a gente vai aprendendo. Só o dele tá parado, só que eu ando de clima.